deixa a vida me levar. Francamente, o emprego de segunda a sexta pra trabalhar das 9 às 6 e a gente aqui nessa fila disputando uma vaga. Bom, mas é o horário comercial. No trabalho fim de semana, na carteira assinada, auxílio transporte e alimentação, tá no esquema. Meu, eu tenho um cunhado que é petroleiro, ele trabalha 15 dias no mês. Ele fica 15 dias numa plataforma e 15 dias em casa. Não é nada disso. Quando eles estão lá, portados, embarcados, não tem moleza. É relação puxada, no mar, longe da família, sem poder abandonar o posto. Eu queria saber quem foi que inventou o trabalho. Bem, na verdade, quem inventou o trabalho fomos nós mesmos, os seres humanos. A partir da relação que estabelecemos com a natureza, nós fomos inventando formas de obter os recursos dessa natureza. E essa relação homem-natureza, ela foi se dando dentro da história. A história do homem é a própria história do trabalho. Se a história do homem é a história do trabalho, as ferramentas são parte integrante, insolúvel, inseparável dessa história. Homem, ferramentas, natureza, obtendo os recursos para a sua sobrevivência. Isso é o trabalho. Mas a relação dos homens não é só com a natureza. Os homens também se relacionam entre si. E nessa questão do trabalho, as ferramentas possibilitaram que a produção aumentasse. E quando a produção aumentou, alguns resolveram se apropriar daquilo que era coletivo. E começou a ter uma exploração do homem pelo homem. Essa exploração é um corte para trás, é a pré-história. Aí começou uma fase da história, que vai o escravismo na antiguidade, depois vem o feudalismo na Idade Média, e isso vai evoluindo, e o homem das ferramentas parte para a máquina. É a Revolução Industrial. Com ela vem a maquinofatura, ou seja, as coisas produzidas pela máquina. Meu, fazer as coisas com máquinas é muito mais rápido. Então a gente tem que trabalhar menos e ganhar mais, certo? Pela máquina. Mas a máquina não trabalha sozinha. A máquina precisa do homem. E os homens que vão trabalhar nas máquinas serão os trabalhadores, os operários. E com a maquinofatura começou a exploração da mão de obra operária que trabalha nessas máquinas. A Revolução Industrial marca então um novo tempo da história da humanidade. Mas essa produção industrial também trouxe consigo aquilo que chamamos de o progresso. E isso quer dizer fartura, ou seja, se produzia muito mais do que antes. Essa maior produção do que antes possibilitou uma vida melhor de todos aqueles que estavam em torno dessas indústrias, dessas cidades. Então nós temos, de um lado, o progresso, a fartura e, de outro lado, o aumento da exploração dos que trabalham. A movimentação, essa luta da classe trabalhadora, foi conquistando leis, foi conquistando espaço. O trabalhador começou a se meter, inclusive, na política. As conquistas foram sendo feitas pouco a pouco. Meu, como devia ser a vida sem CD, sem DJ, sem spray? Como devia ser fácil a vida de um artista na época da Revolução Industrial? Mas trabalho, progresso, isso aí é uma parte da relação do homem com a natureza. Essa coisa também fez surgir outros desenvolvimentos. A ciência é uma delas. Tudo isso foi trazendo com que a ciência e a técnica também evoluísse. As artes, de um modo geral. A música podia ser gravada. Cinema, televisão e assim por diante. Podemos observar um progresso em todas as áreas da atividade. Mas isso agora é uma outra história, para um outro momento. Ué, acabou a história do trabalho? E nós? E essas coisas todas? Não, você não entendeu. Eles mostraram tudo direitinho até um certo ponto. Mas os tempos modernos são uma outra história. É, vamos fazer o seguinte? Vamos apertar o botão de novo? Vamos. Essa outra história
é a história do trabalho durante o século passado, século XX. E ela é uma história bastante movimentada. Nos primeiros anos do século, existem muitas greves, muitos movimentos, muitas manifestações e, pouco a pouco, os trabalhadores vão conquistando, né, uma série de direitos. A regulamentação da jornada máxima de trabalho, o fim de semana remunerado, o direito a férias, a licença maternidade. Todas essas vão sendo conquistas que, pouco a pouco, os trabalhadores vão conseguindo. E esse início de século, ele também é marcado por um conjunto de transformações no processo de trabalho que tem a ver com a transformação da base tecnológica, que é baseada na tecnologia eletromecânica, que vai acabar dando origem a alguns tipos de empresas, a linhas de montagem, né? Quer dizer, aumenta brutalmente a produtividade e isso permite uma produção em massa. Nós temos também as duas guerras mundiais, especialmente a Segunda Guerra Mundial, ela vai ter um efeito muito grande no mercado de trabalho, no sentido de fazer com que a mulher entre no mercado de trabalho, porque os homens vão para a guerra, né? Esse novo quadro que se abre depois da guerra, ele é extremamente favorável ao desenvolvimento da economia. São anos de um enorme desenvolvimento do capitalismo, que são chamados pela literatura clássica dos 30 anos gloriosos. Esse momento que se abre nos anos 70, aquela tecnologia eletromecânica, que é uma tecnologia rígida, ela começa a se mostrar inadequada. Então, esse momento coincide com o surgimento de uma nova base tecnológica, que é a tecnologia microeletrônica. Essa nova tecnologia microeletrônica, ela é baseada no desenvolvimento do computador. Show! Uma grande transformação tecnológica que vai fazer todo um rearranjo. Esse rearranjo ele está baseado num processo de globalização que também, de certa forma, é facilitado pela tecnologia microeletrônica, que permite, né, uma facilidade das comunicações que não era possível com a tecnologia anterior. E isso tem a ver muito com a questão da internet, porque a internet permite a comunicação de qualquer ponto da Terra em tempo real, né? Ou seja, eu posso estar me comunicando aqui, né? Ou escrevendo aqui, e uma pessoa está recebendo essa informação na China, na Tailândia, na Noruega. A internet adiantou a vida da gente para aprender as coisas. Meu, isso é que é revolução. Cantar rap em Marte. E vai levar também a uma reorganização empresarial, né? As empresas deixam de ser aquelas empresas que seguiam um modelo fordista, né? Aquela fábrica enorme, né? Por exemplo, a Volkswagen nos anos 60, 70 no Brasil tinha 30 mil, 40 mil trabalhadores, era uma cidade. Hoje tem 7 mil, 8 mil por aí, né? Quer dizer, não existe mais aquelas empresas imensas. O que, que as empresas começaram a fazer? Elas começaram a terceirizar cada vez mais, quer dizer, em vez de ter todos os trabalhadores dentro da empresa, ela enxuga a empresa, mantém ali dentro só os trabalhadores que participam daquelas fases mais importantes do processo e ela externaliza, põe para fora tudo aquilo que é acessório ou que não é considerado a sua atividade fim. O mercado de trabalho ele foi profundamente afetado por essas transformações. E eu acho que nesse quadro que nós temos, não há dúvida de que a busca de adequação, né, a esse quadro de trabalho por parte dos ingressantes é uma coisa que tem que estar muito presente. Legal. Você gostou? É, filme legal, né? Dá até vontade de a gente botar a mão na massa. Mas sabe como é? Deixa a vida me levar. Ah, como é que é? É, deixa a vida me levar. Meu destino é ser estar. Tá entendendo? É, mas você vai viver do quê? Só se você virar cantora famosa.